É isso aí. Dessa vez esqueci o microfone. Eu vou gravar somente o som do motor. Sound engine. Nossa, eu não sei se vocês conhecem, cara. Não sei se tá saindo som legal, mas tô fazendo umas sessões de quiropraxia, pra dar uma endireitada na coluna. Mano, é muito bom, dá um alívio monstro nas costas, cara. Tem noção, mano. Prédio da Fiesp é bonito, né? Aí o cara, o último andar ali, o primeiro andar é grandão, o último é pequenininho, né?
bonito, hein, cara? Um solzinho, temperatura agradável em São Paulo. Meu Deus do Brasil. Chegar em casa umas 9h30,
Islã, com candomblé, com espiritismo, aí não pode, aí é intolerância. Tá chato de lá. Um restaurante. Aí você, no seu restaurante você põe uma placa, não atendemos ou não atendemos. É ridículo porque isso tem a ver, né? Uma placa dessa, você exclui o carro e bota tudo que quer. Mais ou menos isso era aqui em São Paulo, lá no Sinuano, porque era dentro do forma, era lá.
Zétero não gostou, nada mais justo. O carro é pra todos, cara. Não precisa você ficar fazendo essa coisa. Ah, vou lançar um carro pra todo